Fala galera, beleza? Então hoje a gente tá com um projeto aqui bem top que a gente fez aí com Corolla 2002, modelo 2003. A gente colocou aí um projetor de LED no farol alto. Colocamos também um Angel branco. Trocamos a cor dos LEDs, que era um branco meio puxado para azul. Colocamos um branco igual ao do Golf. 2018, o GTI, que saca aquele DRL fortão. No parte do baixo, colocamos aí um projetor de 3 polegadas. É um Hella G5. Tem uma iluminação no baixo fantástica e uma alta espetacular. Onde a gente vai dar alta aqui, vai acionar o alto do projetor e mais o alto do LED. Esse projetor é um projetor específico para LED, específico para alto, quer dizer. Também colocamos um DRL para o cliente não precisar usar aí o farol baixo durante o dia. Esses quatro pontos aí, ó, quatro pontos é um DRL desse farol. Na lateral aqui, ó, colocamos um emblemazinho da Toyota Racing Drive. Também fizemos esse detalhe de acrílico. Aqui acende vermelho, bem top. Junto com o projetor ali também acende vermelho. Projetor do alto também acende vermelho. E a gente vai mostrar um pouco do seu funcionamento aí, para vocês verem aí como é que funciona. Beleza? Esse é o DRL desse farol. Muito forte, como vocês podem ver aí no vídeo. Ficou um pouco mais longe aí para ter uma noção. Parece até um farol baixo. Aqui a gente tem o DRL do Golf na lateral que a gente fez a modificação. Então fica um DRL bem forte aí, dá para ver perfeitamente aí durante o dia. Quando a gente sai aqui da linha de iluminação dele, ele já enfraquece. Agora quando a gente pega ele de frente, os seus pontos máximos aí, ele é bem forte. Agora aí a gente vai estar mostrando a função desse controle, a função do Zendel. Se o cliente não quiser nada aceso, ele não anda com nada aceso. Se quiser andar com tudo aceso, anda tudo aceso. Se quiser escolher entre o branco ou o vermelho, tudo por esse controle. Vamos ligar aqui, ó. Essa é a função de Angel. Detalhe, galera, quando tá com a chave do carro virada, acende somente os quatro pontos. Ligou a lanterna, aciona automaticamente o Zendio. Esse Zendio é controlado também pelo controle. Se quiser desligar, desliga. Se quiser ligar, liga. Se quiser aumentar a intensidade deles, também dá para aumentar a intensidade. Se quiser diminuir a intensidade, a gente diminui. Se a gente quiser alterar aí, ó, para vermelho, a gente altera aqui para vermelho, fica bem top também. Esse aqui está no mais fraco. Se eu consigo botar aqui bem forte para vocês verem. A gente vai aqui no mais brilho. E aumenta a intensidade deles. Fica muito forte. Se a gente quiser aqui colocar o branco do Angel forte também. Um detalhe aqui, ó, a gente coloca. Então ficou bem legal esse projeto. Deu um pouco de trabalho, mas tá ficando legal. Ó, detalhes do acrílico. A seta vai permanecer original. Quando piscar aqui também vai dar o detalhe laranja aí, refletindo no acrílico, então vai ficar bem, bem top. Vou mostrar aqui agora o acionamento do farol baixo. Esse é o acionamento do farol baixo. É um kit fast start. Vou mostrar aqui a linha de corte. Não dá para vocês terem uma noção perfeita aqui. Deixa eu ver se eu consigo mexer aqui no farol. Vou fazer acionamento do alto aí para vocês verem como que funciona. Esse é o alto tanto do projetor como do LED. Então
Então, galera, fica uma iluminação aí muito foda, muito forte. Então é isso aí, galera. Quem tiver interesse aí no nosso trabalho, nosso telefone para contato é 22997888008. Educar acessórios exclusivos, galera. Nosso Instagram aqui, ó. Educar Lumiar. Valeu, um abraço.